Vamos ao vivo com o Alfredo Neto? O Alfredo chega agora com mais informações pra gente do setor policial. Alfredo Neto, a gente fala agora de tráfico na BR-262. A Polícia Rodoviária Federal está atenta aí aos traficantes da rodovia. Isso mesmo, Ana. A apreensão de drogas e o encerramento do Disque Drogas que fazia ali do trecho urbano da BR-262 em Água Clara ser bem movimentado por um cidadão que foi batizado pela polícia como Barão do Tráfico, devido à vida de luxo que gostava de ostentar nas redes sociais. Após a Polícia Rodoviária Federal identificar esse homem entregando entorpecentes para motoristas e para outras pessoas em postos de combustíveis à margem dessa rodovia no perímetro urbano, a Polícia Civil foi informada e começou a investigar o homem. E dentro da casa dele, após mandado de busca e apreensão, os policiais encontraram um fundo falso em uma tomada onde ela escondia um cofre que armazenava entorpecentes, dinheiro e também uma pistola 9mm. Homem esse que recebeu voz de prisão em flagrante pelo tráfico de drogas, e dentro da casa dele os policiais materializaram aí a influência do tráfico com a vida financeira que ele gostava de ostentar, sem expedir renda, honestamente, para mostrar ali os produtos que ele teria comprado, oriundos da venda do tráfico de drogas, produtos esses de luxo, para fazer uma varanda gourmet, piscina, entre enfim, dar um trato no AP com o dinheiro do tráfico. Agora, preso na cadeia pública de Água Clara, o homem irá responder pelo tráfico de drogas e a polícia tenta identificar aí os fornecedores para que esses mesmos sejam detidos e impedidos de angariar novos clientes ali em Água Clara, Ana. Alfredo Neto, e aqui em Três Lagoas, mesmo com esse calorão, a briga comeu solta, briga que não para em Três Lagoas, mesmo com esse tempo quente, Alfredo Neto. É, Ana, sábado estava até tranquilo por conta do calor excessivo, acho que o pessoal pensou bem, é melhor não brigar, não entrar na via de fato, o distanciamento é um pouco necessário por conta do calor. Mas no domingo, um grupo de pessoas resolveu ir a um dos rios aqui em Três Lagoas, mais precisamente na Cascalheira, aonde depois de ingerir bebidas alcoólicas, se refrescar um pouquinho, acabaram ali discutindo. Um homem de 40 anos acabou agredindo a esposa e depois de agredir a esposa, um dos vizinhos que estava ali próximo acabou ajudando a mulher. Interviu na briga, não deixou que a mulher continuasse apanhando e trouxe a mulher, a vizinha, para o perímetro urbano, o bairro Paranapungá, onde ela reside. Depois de um certo momento, o autor das agressões, homem de 40 anos, saiu da Cascalheira, veio até o bairro Paranapungá, aonde descobriu que a mulher teria sido trazida pelo vizinho que interviu na briga e foi tirar satisfação com o homem de 38 anos, o porquê. Além de defender a mulher dele, ele ainda a trouxe até Três Lagoas. Aí a briga voltou a acontecer, só que dessa vez em via pública, e o homem de 40 anos acabou sacando um facão e desferindo um golpe contra a cabeça desse homem de 38 anos, que ainda se esquivou do golpe de facão e acabou sofrendo um corte no queixo. Essa vítima foi socorrida para a UPA, a unidade de pronto atendimento, aonde foi medicada, prestou depoimento para os policiais militares e recebeu pontos nos 7 centímetros de corte. Na delegacia, os policiais, ao ir registrar o boletim de ocorrência, acabaram encontrando a esposa do autor prestando depoimento para registrar o boletim de violência doméstica, Ana.